começar mais um vídeo de hoje. Hoje é domingo. Vou dar uma volta por aqui para ir lá na ponta do Parquinho. Passar por outro endereço agora, em casa do centro. Passar na rua Cristiano aqui. A Helena esse dia vai estar pedindo para passar na rua Paris Carivaldo. Vai pegar Alberto Cambrai nela. Vai vir a rua Carista de Valde. O pessoal sentado aí, ó. Curtindo a brisa da fim da tarde. Passando pela rua Careta Rivaldo, vou até o fim dela ali. Aqui nós vamos entrar na Alberto Cambrai Neto e vai lá na rua Belmiro Alves Lima. O terceiro aqui. Ele vamos certo. Agora nós vamos entrar aqui no trecho de Vituruna aqui, entrar na rua Alberto Cambrai Neto. Deixa eu ver se vem carro ali. Não vem. Vamos embora pegar Alberto Cambrai Neto. Colocaram o Luiz ali na avenida aqui, ficou legal pra caramba. Um monte de gente voltando pro esquerdo ali. Vamos na avenida Alberto Cambrai Neto, uma das maiores avenidas de Ponce. Aí a gente já faz um vídeo de uma rua aí. Deixando curtir aí, se gostou compartilha. Vamos aí. Começando a escurecer. Agora a mola apagada aqui que não dá pra ver. Eu vou descer pela rua de fundo aqui. Ver como é que tá a rua aí, ó. Vamos entrar aqui na rua Deputado Azeredo. Vai entrar aqui na Deputado Simão da Cunha. Ela vai entrar na rua Belmiro Avelino.
Agora eu vou dar uma pausa aqui para entregar um lanche aqui. Já já nós volta. Agora voltando aqui. Mais devagar para mostrar direitinho. Foca aqui. Estamos descendo aqui o morro do Paquins. João Martins Ferreira. Aproveitando para lá de Tirona. Momento, fazer uma entrega aqui. Agora eu vou. Deixa eu ver se eu tô para o centro. Não tá para o centro, não. Vou subir a Gastão de Maranhão. Não é passou de barra. Tá uma buracada aqui danada. Sai pelos fundos aqui e vamos subir o a Gastão Guimarães. Fundo aí, estão fazendo limpeza aí, prefeitura, pelo jeito, está pedindo limpeza. Voltando, focagem. Agora nós vamos subir a Gastão Guimarães. Nessa aqui embaixo. Vai até lá em Gastão Guimarães, deixando aqui, vou passar por trás aqui. Viver o fundo aqui, vai passar lá na cista. Estamos aqui no Cruzeiro. Espera aqui de Mundial. Saindo aqui na Padoeira. Nós estamos passando aqui no centro da Padoeira. Vai que
paisagem bonita. É, eu não sei se está tremendo muito, não está dando para ver direito. Estamos na padroeira aqui. Dá uma volta até a igreja para aumentar o movimento. Está fechado. Parece que tendo missa na igreja. A igreja já está cheia. Ela não vai virar aqui. Vai descer pela rua de baixo. Terminar o nosso vídeo. Mais um vídeo aí, outro dia, né? Roda pra filmar mais. Pronto, e aqui fica o nosso vídeo. Vou pegar mais uma entrega ali. Uma boa noite a todo mundo, com Deus, até amanhã, até a próxima. Aqui a gente filma mais um vídeo aí, pessoal. Deus abençoe todo mundo aí. Tudo de bom. E o Marciano que filmou aí pra nós. Deus abençoe todo mundo. Até o próximo vídeo. Se gostou, deixa o curtir aí. Deixa o comentário qual rua você quer que filma. Depois, pede, né, passa na rua que você quer que filma. Por mais, que Deus abençoe todo mundo. Com Deus. Até a próxima. Valeu e tchau, pessoal.